Em bem posta, nas terras transmontanas de Mugadouro, a tradição mantém-se. 2009 tem poucos minutos, quando a população chega à casa do mordomo do Menino Jesus para ver quem consegue ser o chocalheiro. Falta um minuto e está em 30 euros. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um... 200! Zero! Está entregue! E quem é que será o chocalheiro? Agora é segredo! Nem eu sei! O que mandou não quer dizer que seja ele! O dia nasce. Começa a festa. Durante toda a manhã, bem posta, diverte-se com o chocalheiro. É um Nuno ou uma rapariga? A dúvida há de manter-se até à missa da 1 da tarde. Figura pagã associada aos festejos do solstício, o chocalheiro corre pelas ruas de bem posta e, com uma vénia, apanha as molas para o Menino Jesus. O chocalheiro não vai à igreja, ronda à espera da saída dos fiéis. E só em dezembro se voltam a ouvir os chocalhos em bem posta.